Aqui é MC Kelvin e dia 24, domingão, vou estar aí na Nitro Night, aniversário do meu mano, do DJ Piu Piu. Ela ficou envergonhada de fazer Piu Piu. Olha só o que ela fez. Piciu, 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 piciu. DJ Piu Piu, manda um convite pra elas. Ei, mulher, eu te faço convite. Vem pra cá, vem pra mim, era VIP. Pega gelo, energético, whisky, que as melhores vão pra minha suíte. Valeu!